desde 2013, já ficava claro que a despesa pública crescia mais do que a receita. E para manter uma ambição de poder e de projeto político, se continuou gastando e se apelou, sim, para o que se denominou chamar de contabilidade criativa, para abrir espaço fiscal quando já não existia espaço fiscal.